Salve, salve galera, aqui quem fala é o Chris, trazendo mais uma dica aí pro canal Dica Master. Hoje eu vou mostrar pra vocês como jogar o Immortal Fenyx Rising aí com controle genérico de PS2 e etc, beleza galera? Aqui eu já comecei, digamos que fazendo o teste, né, já fiz o tutorialzinho, né, já fiz as configurações. E agora eu vou mostrar pra vocês como fazer isso. Quem não tiver o emulador de controle aí, o link vai estar na descrição do vídeo, tá? Lembrando que eu uso aí protetor de link, então se isso incomoda você, dá uma pesquisada na internet aí, encontra em outro lugar aí, beleza, galera? Sem mais delongas aí, vamos para o tutorial. Continuando aqui, galera, como eu disse, a gente vai usar o X360CE, 64 bits, tá? O link para quem não tem o emulador ainda está na descrição do vídeo. Eu uso o protetor de link, né? Eu sugiro se isso te incomoda, eu sugiro que você dê uma pesquisada na internet. Eu vou deixar também na descrição o link de um vídeo explicando como baixar pelo protetor que eu uso, tá? E para você não tiver nenhum problema aí, beleza? Depois de baixado, galera, a gente vai copiar ou recortar, tanto faz. A gente vai na pasta onde tem o executável do jogo, tá? Vamos colar aqui. E vamos executar agora o emulador e fazer as configurações, beleza? Só uma observação, galera. Para você executar ele, você tem que ter o Visual C++ 2013, 64 bits e 32 bits instalado aí, beleza? E ter pelo menos aí o Net Framework 3.5. Se você usa o Windows 10, então o Net Framework já vai vir atualizado, né? Se você estiver usando uma versão mais anterior, aí é bom ficar de olho nisso. Então vamos lá. Eu também sempre aconselho a instalar todas as versões do Visual C++, né? O requisito do programa é o 2013, mas eu sugiro que você instale todas, desde 2005 até 2019, beleza? Então vamos lá. Vou abrir aqui. Pode criar essa DLL aqui. Pesquisar as configurações na internet. Dá um finish. Dá uma pesquisada do segundo controle. Dá um finish. Como em outros vídeos venham falando, ele está dando esse erro. Acredito que seja por causa da versão do meu Windows, não sei. Mas é muito simples de solucionar isso aqui. Ele vai ficar vermelhinho aqui como se não tivesse reconhecido o controle. Então a gente vem aqui, ó, dá um alto, dá um sim aqui. E beleza, ele já ficou verdinho aqui, tá, galera? Depois desse procedimento aí, tem que ficar verde, que é sinal que reconheceu o controle. Aqui no caso tá com os botões alterados, né? Tudo ao contrário. Como eu já mostrei antes, também tem duas formas de arrumar isso aqui. Você vai aqui no botão 4. No meu caso aqui é o botão 1, né? O Y é o botão 1. O X é o 4. Ou você pode fazer isso daqui, ó. Você vem aqui em Record e aperta o botão que ele está pedindo. Que é mais rápido, mais simples, né? Aqui também é a mesma coisa. E aí já ficou certinho aqui o analógico direito. Start Select tá certo, aqui em cima tá invertido. Deixa eu arrumar rapidinho aqui. E aí agora no meu controle aqui tá tudo certo. Tá? Lembrando aí, eu uso também um controle de PS2 original, tá? Atenta aí para os outros botões, ficou tudo certo. Beleza, dá um save aqui. Só fechar aqui em cima. Opa, já percebi. Ah, não, é o meu controle. Tava mexendo aqui sozinho, mas é o meu controle. Dá um save e fecha. A gente vai agora aqui nessa DLL que foi criada. Põe zero, vai ficar, opa, 9, vai ficar Ximput 9 underline 1,
underline 0, beleza? Feito isso daí, galera, a gente vai abrir o jogo. Só para me dar mais uma observação, como eu falei no início do jogo, já estou jogando com meu controle de Play 2, né? Então não vou mostrar de novo o teste, mas só vou mostrar uma observação aqui para vocês. Quando abre o jogo, ele tem que dar um bip. Esse bip significa que reconheceu o seu controle como se fosse de Xbox 360. Viu, galera? Deu esse bip aí, sinal que funcionou. Beleza? Então essa foi a dica aí de hoje. Se ajudou você de alguma forma, deixa aquele like. Deixa um comentário também falando que funcionou, que muita gente acredita que eu invento, né? Falo que mostro aqui, mas na verdade não funciona, eu tô inventando. Então se funcionou, deixa aí o like e deixa um comentário aí dizendo também que funcionou. Beleza, galera? Se você não for inscrito, se inscreve que isso me ajuda bastante, tá? Então é isso aí, essa foi a dica de hoje. Quem falou com vocês foi o Chris. Até a próxima. Valeu e fui.